O tabagismo é responsável pela morte de 200 mil pessoas a cada ano no Brasil. Os dados são da Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Atualmente, cerca de 25 milhões de pessoas são fumantes no país, mas este número está caindo. O aumento do preço do cigarro, por exemplo, é considerado uma das medidas mais eficazes para conter o tabagismo. Mas para quem não consegue largar o fumo, já existem programas específicos oferecidos dentro do Sistema Único de Saúde. Parar de fumar. Só quem já tentou sabe o quanto é difícil. Os números confirmam o desafio. De acordo com o Ministério da Saúde, cerca de 80% dos fumantes querem parar de fumar, mas apenas 3% conseguem sozinhos. Os outros 77% vão precisar de ajuda médica para se livrar do vício. O tabagismo já é reconhecido pela Organização Mundial de Saúde como uma epidemia. Só no Brasil, cerca de 200 mil pessoas morrem por ano por causa do cigarro. Mais uma parceria entre o Ministério da Saúde e o Instituto Nacional do Câncer tem mostrado bons resultados. O Programa Nacional de Controle ao Tabagismo atendeu, só nos últimos dois anos, mais de 240 mil pacientes e pelo menos 100 mil deixaram o vício. É o caso de Elsa, que fumou por cerca de 30 anos. Depois de passar pelo programa, ela comemora dois anos sem pegar em um único cigarro. Eu achava que era impossível, que não ia conseguir. Sei que não estou imune ao cigarro, mas se eu conseguir, todo mundo consegue. Este pneumologista, coordenador do programa no Distrito Federal, explica que o tratamento é feito em grupo. E que na segunda semana já se consegue parar de fumar. O apoio medicamentoso acompanha o cognitivo comportamental é, e tem como finalidade repor a nicotina. A nicotina é sintética, numa dose bem menor do que a do cigarro e é um desmame. Em mais de mil municípios brasileiros existem unidades de saúde credenciadas para o tratamento do tabagismo. O endereço desses locais e outras informações sobre como parar de fumar podem ser obtidas através do Disque Saúde. Basta ligar para 136.